Boa tarde, pessoal. O Ayrton da Come Mafalda, Rio Grande do Sul. Tsunami em Arroio do Sal. Olha só a violência do mar, pessoal, aqui em Arroio do Sal. Olha só. Violência do mar em Arroio do Sal. Olha só, pessoal. Ali é a casinha do salva-vida. Ela fica aproximadamente uns 100 metros para lá, 100 metros para lá. Olha, pessoal, onde é que foi parar essa passarela aqui, ó. Que é uma passarela, a ponte. De tsunami em Arroio do Sal, Rio Grande do Sul. Vou mostrar um pouquinho mais para vocês. Beleza, pessoal? Barrinha da Bom Jesus, Arroio do Sal, Rio Grande do Sul. Olha, pessoal, essa noite a água foi lá naquela casa de dois pisos lá. Lá onde está a passarela. A casinha do salva-vida veio parar aqui, pessoal. Ó. Ela veio uns 100 metros, aproximadamente 100 metros. Olha aí, pessoal, as ondas altíssimas, ondas de aproximadamente 3 metros de altura. Estou aqui em Arroio do Sal, balneário de Bom Jesus, Rio Grande do Sul. Praia vazia, pessoal. Praia vazia. Beleza, pessoal? Um grande abraço em todos. Fiquem todos com Deus. Cuide-se. Em tempos de coronavírus, temos que nos resguardar. Um abração e fiquem todos com Deus. Kombi Mafalda, Rio Grande do Sul.